já vendi os meus carros todos, desisti do meu projeto do Golf 2, entretanto troquei o Golf 2 por um Mercedes, portanto troquei o Mercedes pelo BM, troquei o BM por dinheiro. O que é que eu vou fazer ao dinheiro? Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje, como vocês viram no título, trazemos uma nova viatura aqui para o canal, porque vai ser uma viatura que a gente vai ter muito que fazer. Para variar, não é? Eu, se gostasse de coisas novas, era uma pessoa normal, talvez. Mas como só gosto de cangalhos e coisas velhas, tive que escolher uma coisa mesmo do tempo da guerra, não é? E como vocês viram no título, malta, eu sei, vocês estão ansiosos por ver, não passem à frente. Eu comprei um furgão e vocês perguntam-me o que é que tu vais fazer com um furgão, mano? Quitelinho da cabeça e vou fazer uma casa sobre rodas onde consigo levar as minhas motas, bicicleta, trotinete, skate, cama, tudo. E sei que vocês estão ansiosos por ver isso. Hoje vou-vos apresentar então, em grandes coisas, um novo veículo aqui do canal, o camião que vocês viram aí no título, ok? Eu comprei um camião, isto basicamente é um camião, mano. Eu não sei como é que tenho carta para isto, mas pronto, felizmente tenho carta. Portanto, malta, venho-vos apresentar com muito esforço e dedicação e muito carinho que eu estou a ganhar por esta situação. O meu novo veículo, ok? O meu único veículo, sem ser a minha moto, o meu único meio de transporte com 4 rodas, neste caso tem 6 rodas, vou-vos apresentar agora, espero que curtam e cá está a minha Daisy. Oh, mano, o que é que eu fui fazer à minha vida? Olha, eu não sei se vocês estão a ter a noção do tamanho disto. É tipo, eu vou-me aproximar da carrinha para vocês terem noção disto. Pronto, eu à beira da carrinha, eu meço 1,75m mais ou menos, e à beira da carrinha eu sou um menino, não é? Olha para isto. Portanto, a carrinha, malta, de comprimento tem não sei quantos metros, que vocês podem ver na internet, e olhem só o tamanho disto. Portanto, temos aqui um passo, dois passos, três passos, quatro passos, cinco passos, seis passos e meio. Portanto, isto deve ter por volta de 6 metros, coisa assim, do género. Olhem, oh, olhem só para isto, olha. Bem, eu atravessei a carrinha aqui, no meio da estrada, olha só. É? E a própria carrinha ocupa a estrada toda, ok? Portanto, aqui ninguém passa. Enquanto eu estiver a fazer o vídeo, ninguém passa. Ninguém. Já, já. Comprei, é verdade, comprei. Malta, vendi os meus carros todos, como vos disse no início do título. Todos, como quem diz, eu só tive um ao mesmo tempo, não é? Só que fui trocando a tentar melhorar e chegámos a este ponto. Chegámos a este ponto. Este ponto aqui. É? Iveco Turbo Daily 3512. É um motor 2500 turbo diesel, ok? Eu andei à procura de Ford Transit e coisas desse género. Só que, pá, o meu sonho mesmo era isto que estava aqui. Malta, eu sei que muitos de vocês não sabem disto, mas era um sonho desde criança, desde puto sempre falei disto. E sempre quis fazer um projeto destes, que é uma autocaravana. Pois é, vocês já deviam estar a adivinhar, não é? Com essa, com tanto expanso, tal coisa, que não enganas ninguém. Malta, pois é, comprei Iveco Turbo Daily 3512. Era a minha carrinha de sonho, era mesmo esta. Pá, eu vou-vos explicar o porquê. Nada melhor que explicar o porquê de espreitar por baixo desta carrinha. Portanto, em primeiro lugar, eu queria esta porque esta é duplo rodado. Ok? Tem duas rodas de cada lado atrás. Ou seja, temos quatro rodas atrás. Como vocês podem ver aqui, isto é um camião, ok? E temos aqui uns pneus normais, acho eu que são pneus normais. Não levam a pressão de ar muito normal, que isto leva 4,5, entre 4,5 a 5 bares de pressão. Mas o porquê de eu ter comprado uma Iveco
o porquê de eu ter comprado uma Iveco e não outras marcas é porque isto é heavy duty. Vocês estão a ver ali aquela barra? O chassi todo é vermelho. E como o chassi é vermelho, eu fiquei a pensar, coisas de metal vermelhas, normalmente são os navios, coisas pesadas, mesmo heavy duty, mesmo cenas para levar a coça a sério. E, pois bem, a minha Iveco traz essa tinta vermelha mesmo para dizer, isto é material de carga, material para levar peso em cima, é material para levar porrada e, claro, acho que se adequa, não é? Porque eu também não vou andar com isto na estrada, não é? Isto vai andar na estrada, mas vai fazer muito mato, não é? Comprei esta Iveco com o intuito de fazer uma autocaravana e, entretanto, já fui fazendo uns melhoramentos, não é? Umas coisinhas. O que vocês veem aqui já está tratado, embora pareça que não. Já está tratado. Eu comprei a carrinha, estava cheia de cola, toda amarelada no teto. Tinha os para-choques todos cinzentos, já nem eram pretos, eram cinzentos. Tinha as rodas também cinzentos, eu já as pintei de preto. Já lhe fiz umas coisas. Já estive a lavar o interior todo, já desfardámos o interior todo. Bem, já fiz imensa coisa aqui à carrinha que eu vou podendo fazer eu próprio, não é? E com a leca que tenho, pronto, não é? Vamos andando assim, mas fazendo as coisas que vai dando. Esta é a carrinha, ela tem alguns podres. Tem uns podrezitos que eu vos vou mostrar nos vídeos a seguir, mas eu queria-vos mesmo apresentar esta carrinha, porque, esquece. Isto vai ficar qualquer coisa. Antes de vos passar aí umas filmagenzinhas dos trabalhos que já foram feitos aqui, só não tenho filmagens é da pintura ali do teto, da parte de cima, que é em fibra. Não tenho as filmagens disso, mas tenho filmagens de algumas coisas que fomos fazendo aqui na carrinha, portanto, no final do vídeo eu vou postar isso. Agora, malta, as coisas que eu mais gosto nesta carrinha e que realmente fico contente. É de duplo rodado atrás, ou seja, tem duas rodas do lado direito, duas rodas do lado esquerdo, quatro rodas só atrás, que é mesmo para levar peso em cima. Isso é das coisas que eu mais gosto nesta carrinha, é por ser duplo rodado. Mais ainda, outra coisa que eu gosto nesta carrinha é a traseira, malta. A traseira desta carrinha, para além de ser muito alta, ok? Para além de ser mesmo alta, temos aqui estes faróis assim, meios retro, porque são assim quadrados, e temos este grauzinho aqui também, muito, muito top. É das coisas que eu mais curto nesta carrinha, malta. Mais uma coisa que eu gosto nesta carrinha é isto. Opas! Cá está, malta. O que eu mais gosto também nesta carrinha, outra das coisas que eu gosto muito, cá está ela. Turbosaço, hein? E back do aço. Olha o caracolinho ali. Não liguem esses fios, nem liguem à bateria que explodiu, nem liguem a nada disso, ok? Cá está a malta. Sim, estou mesmo contente. Esquece, era a minha carrinha de sonho, esquece. E cá está a malta. E há, malta. Não sei se sabem, mas esta carrinha era dos bombeiros. Pois é, malta, esta carrinha já foi dos bombeiros também, e foi uma coisa que me esqueci de dizer. Carrinha já foi dos bombeiros, de paredes. Não sei se os quilómetros são reais ou não, ela tem 270 mil. É possível que tenha 270 mil, porque eu já tenho a carrinha há um mês. Ando todos os dias com ela, ou quase todos os dias, vou trabalhar nela e, não bebe óleo nenhum. Só tem um bocadinho de fugas de escape na parte da frente do motor. E de resto, pronto, pinga uma coisita ou outra, mas vocês já sabem como é que é, estas coisas antigas é assim. Pelo menos estou descansado e fico contente e espero ter sorte, que isto é uma Iveco e é o osso duro de roer, malta, é o osso duro de roer. Deixem o vosso like, subscrevam já, que isto não pode ser assim. Ponham aí nos comentários a vossa opinião e digam também o que é que vocês acham deste modelo, se conhecem este modelo, Iveco 3512. Ponham aí nos comentários a vossa opinião, porque eu gostava de saber. Cá está a jante original, a jante já pintadinha de preto com spray, como é óbvio. Cá está o outro lado, está assim. Não liguem àquilo, aquilo é só uma martelada. Aliás, vou-lhe já dar com o martelo. Tutorial como desempenar uma jante. Thank you.
Mas digo-vos uma coisa, vocês trabalham com uma vista, é? Que grande vista! Tem jeito? Estranho.